Fazendo um café, gente. Agora são 4h41 da manhã e eu tô em horário diferente de ir pro serviço hoje. Aí já acordei, então vou tomar banho. Café pronto. E aí, gente, eu tenho essa garrafinha que eu levo lá pro meu serviço. Tomar lá. Hoje eu tô em horário diferente, ainda é de madrugada e eu tô saindo de casa agora, gente. Vou ir pro serviço. Nossa, minha barba melhorou tanto, vocês não têm ideia. Não tem ideia, assim, tá assistindo o vídeo, né? As loucinhas ali que eu lavei. E é isso. Apagar aqui essa luz. Paguei. Separei um lixo ali que eu vou colocar ali de fora. E ó, o dia amanhecendo. Aqui é o lixo que eu separei. Já abri o portão ali. E aí já deixo separadinho aqui. Madrugada da terça-feira, tô saindo de casa para ir trabalhar. Olha o que eu ganhei, gente, de hóspedes. Olha o tanto de bis. Obrigado. Agora. Vou mostrar aqui essa flor pra vocês, gente. Tão linda. Olha. Agora é 11 horas e eu estou no meu horário de almoço, 11 horas da terça-feira. Hoje, como vocês viram, eu tive que vir trabalhar mais cedo. Então agora é o horário meu de almoço, viu, gente? E aí eu estou fazendo dois horários. Gente, olha como meu rosto tá diferente, não tá? Nossa, tá achando diferente. É resultado da depilação, né? E agora, então, tô no meu horário de almoço e daí vou caminhar. Nem 2 horas de almoço eu tenho. Tenho muito menos do que isso, gente. Então dá pra mim dar umas 5 voltas aqui e depois eu ainda tenho que ir lá em casa. E depois ainda voltar pro meu serviço. Mas enfim, é o que temos para hoje. Vou fazer então isso. Entendeu? Então vou caminhar um pouco agora, depois eu volto. Chegando aqui no lago. Nossa, já pincharam aqui, gente, olha. Nossa. Eu tô um pouco cansada demais. Eu nem vinha hoje, porque eu tô cansada mesmo, mas enfim, tenho que vir. Aí fica em 2 horários e ainda vim caminhar não é fácil não, viu, gente? Não é fácil. É extremamente difícil. Mas vamos ver. Vou caminhar aqui um pouco. Ah, só mais uma coisinha. Eu não tô cobrindo férias nem nada assim. É porque teve um imprevisto lá e eu tive que ficar em 2 horários lá no meu serviço. Só isso. Terminei, gente. Tô indo embora pra casa que eu tenho que voltar pro meu serviço que eu tô no horário de almoço. Ai, ai. Não esquece de deixar o like nesse vídeo, não. Curte esse vídeo aí, hein? Já tô aqui no meu serviço de novo, vou pegar minha bicicleta e vou ir lá em casa um pouquinho. E eu já vi que eu consegui caminhar os 10 mil passos hoje, graças a Deus. Minha bicicleta. Ali.
Passei aqui, peguei a garrafa de café, as coisas que eu trouxe e agora eu vou lá em casa. Cheguei aqui em casa. Olha que pescoço lindo que eu tenho, gente. Eu acho meu pescoço lindo, ó. Eu me amo. Nossa, que imagem bonita. Eu fico bonita até assim. Queridas. Ai, ai. Soltar ali o pet. Ó. Nossa. Olha aqui, derrubando tudo. Descansei aqui um pouco, gente. E agora... Ai, descansei 10 minutos e eu ainda tenho que voltar. E agora, gente, ali de fora eu tenho uma babosa que eu vou começar a usar ela aqui no meu cabelo, gente. Vou tentar. Vou deixar ela aqui meio que... no pote. Vou deixar ela no pote e daí vou usando, gente. Queridas. Vou lá de fora agora. Gente, esse meu pote aqui acabou. Nossa, esse daqui da escala, ele era tão bom. Pena que eu não achei mais dele. E aí, ele é de babosa. E eu vou pegar a minha babosa que eu tenho aqui plantado. Ó, tá indo super pra frente minha plantinha ali. Vou pegar... Nossa, o sol tá tão quente. Como é que eu consegui caminhar nesse sol quente? Vou pegar aqui essa babosa e vou deixar ela ali e depois eu passando no cabelo, né, gente? Olha. Gente, babosa é ótima, é bom, é cicatrizante, é bom pro cabelo também. Como tá até escrito aqui, ó, que eu tava usando era pra babosa mesmo. Vou fazer isso agora. Vou fazer isso hoje, que amanhã não vou vir nem em casa. Peguei uma faca ali, ó. Vou ir cortando aqui e vou pôr aqui dentro. Tem aquele ali. E daí, ó, cortar esse aqui. Babosa, gente. Tá dando, vocês aí que tá dando reflexo aqui, eu não tô enxergando é nada. Ai, eu cortei esse aqui agora. Babosa. Pronto, já peguei aqui. Agora eu vou cortar aqui em pedacinho e deixar aqui dentro. Ai, ai. Olha, gente. Enchi aqui. Cortei assim, ó. Em pedacinhos. E agora eu vou deixar a babosa aí dentro. Que daí a gente vai usando isso aqui pra passar no cabelo. Ó. E tá justamente no pó de babosa. Isso aqui sobrou, né? Ai, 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 ai. Então é isso. Agora eu vou deixar a babosa babosar aí e passo no cabelo a baba depois. Este cabelo aqui, que eu tô doida pra falar assim, que eu tô bem cabeluda, gente. Doida. Ah, doida eu já sou, né? Falta só tá cabeluda. Enfim, gente. E o Vegas, sabe o que que ele faz? Espera eu chegar pra ele comer, tem dia. Que ele tava lá comendo. Ele espera eu vir em casa pra ele... poder almoçar. Né, Vegas? Este é o Vegas, gente. Agora eu vou jogar uma água aqui no corpo, trocar de roupa, que tá, acabou o meu horário de almoço, gente.